Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Eu já estou arrepiado, olha isso aqui, ó. Pra quem assistiu aí Solo Sagrado, que foi o vídeo que eu postei agora, não esse anterior, mas dois vídeos atrás aí, certo? Aquela criança gritando mamãe, depois papai, eu coloquei em reverso ali, deu pra escutar socorro, né? Bom pessoal, foi impressionante, então eu não poderia deixar de voltar aqui, certo? Esperar passar muito tempo. O meu sentimento foi de voltar aqui no local. Não sei se eu vou obter novamente essa comunicação, certo? Até porque, cara, se eu virar a câmera aqui, vocês vão ver tudo escuro, não tem casas pra lá. E foi exatamente muito... Foi pra lá, no canavial que tem ali. Lá na frente tem um pé de manga, certo? E exatamente aqui, nesse lugar aqui, meus dois braços estão arrepiados, canela o corpo inteiro, você tá louco. Exatamente aqui nesse lugar aqui, eu escutei algo. Eu escutei algo aqui, certo? Mas eu não tava entendendo. Foi quando eu passei por dentro dessa igreja e saí lá do outro lado, deu pra escutar perfeitamente no meio desse canavial a criança gritando, certo? Talvez eu coloque aqui o áudio pra vocês, ó, o momento do vídeo anterior aí, certo? No local, certo? Tive um sentimento pra cá, deixa eu ver como é que essa câmera aqui tá gravando, tá legal, hein, tá legal. Tive um sentimento aqui, olhando aqui pra fora, pessoal. Lá, escuta. Eu acredito que agora a câmera pegou. Tem alguma coisa que está tipo gemidos pra lá. Você é louco. Olha isso, pessoal, dá pra escutar mamãe. Olha aqui, ó. Olha o jeito que eu tô me arrepiando aqui, ó. Olha isso, ó. Olha o jeito que eu tô enrugando aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o jeito que meu braço tá enrugado. Olha aqui, pessoal, minhas canelas tá enrugando de escutar essa criança. Tem uma criança. Tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou. Eu acredito que agora a câmera pegou.
pai. Eu acredito que... mamãe, papai. Eu acredito que... criança, tem uma criança, tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Escutar essa criança, tem uma criança, tem uma criança no meio desse canavial gritando mamãe e papai. Eu acredito que agora a câmera pegou. Se comunique comigo, eu peço. Dá para escutar mamãe e papai. Ai, do céu. Meu estômago embrulhou aqui agora, pessoal. Eu escutei algo. Eu escutei algo aqui, certo? Mas eu não tava entendendo. Foi quando eu passei por dentro dessa igreja e saí lá do outro lado. Deu pra escutar perfeitamente no meio desse canavial a criança gritando, certo? Talvez eu coloque aqui o áudio pra vocês, ó, o momento do vídeo anterior aí, certo? No local, certo? Foi espetacular. Ao mesmo tempo, pessoal, eu fico pensando, cara, se eu dou de frente com uma criança dessa com os olhos brilhando, eu não sei, cara, tem muitos bichos voando em mim aqui, pessoal, olha isso, ó. Tá? É ruim? Ah! Vai entrando dentro do colete. Enfim, pessoal, batendo no rosto. Enfim. Espero conseguir algo pra vocês aqui no local, certo? O que eu vou fazer? Eu vou me aproximar aqui, vou dar a volta, não vou passar por dentro da igreja, certo? E vou direto ali no lugarzinho ali. Aonde eu tive aquela comunicação. Aquela comunicação mais forte, certo? É, outra coisa, para quem não percebeu, eu escutei aqui, exatamente aqui no lugar onde eu estava fazendo a abertura, da mesma forma que eu estou fazendo aqui agora. Olha aqui. A forma que eu tô fazendo aqui agora. Olha aqui.
Eu escutei. Uau, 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 uau. Não consegui entender direito. Vou ampliar o áudio nesse momento aqui, certo? Espero que a câmera tenha pego, pessoal. E para quem percebeu, eu escutei algo da mesma forma aqui agora, certo? Quando eu entrei na igreja, eu não escutei mais. Quando eu saí dela, aí deu para escutar nitidamente a criança ali, até eu ampliei o áudio ali, né? É isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou me aproximar um pouco aqui. Parece toda hora vou conseguir escutar algo. Vou me aproximar um pouco aqui, tá, pessoal? E também tem aquelas abelhas ali, ó, que ontem vieram em mim. Ontem não, a última filmagem. Ontem fui em outro lugar. Eu vou inverter as lanternas aqui. Ah, é horrível, hein, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Ah. Ó. Eu vou pela lateral. Não vou passar por dentro da igreja. Ou eu poderia passar para explicar melhor a vocês. Eu vou aqui por dentro. Outra coisa que eu queria deixar bem claro pra vocês, pessoal, a abelha tá bem aqui em cima, não é legal? Olha ela já voando, deixa eu entrar aqui. Olha só, eu seguro a câmera assim, com o braço esticado, eu peço licença aqui do local, certo? Eu seguro a câmera com o braço esticado, tem gente falando aí quem tá filmando atrás, cara, é cada conversa besta que eu escuto. Enfim. Ele veio estourar aqui, pessoal. Olha isso. Agora é ruim olhar pra cada lado aqui, viu? Às vezes você olha pra cá, a hora que você olha pra cá, assim, aí você olha pra cá, tá de frente com um negócio desse. Não é legal. Certo? Exatamente aqui, pessoal. Eu tô me arrepiando bastante. Exatamente aqui, ó. Dava pra escutar essa criança gritando aí nesse canavial. A lanterna de teste já tá fraca, cara. Enfim, pessoal, quando eu tava editando o vídeo, certo? Que eu fiz o reverso, que eu escutei socorro, eu pensei, cara, eu deveria ter entrado nesse canavial e ido atrás dessa voz, certo? Ah, hoje tá difícil, hein? Putz, as abelhas vieram aqui na mão. Não é só besouro, não. Tem cerca aqui, mas é um pouco ruim passar, hein, pessoal. Deixa eu ver aqui se eu consigo passar aqui, certo? Ah, tranquilo. Opa! Cara, enroscou arame em mim, cara. Aí, ó. Igreja. Ai, tô inteiro arrepiado, pessoal. Só que eu vou ser sincero pra vocês, eu não tenho a certeza se eu vou conseguir algo aqui.
Porque se eu tivesse escutando, ia ser muito louco, cara. E olha como é que é esse canavial. Ele é fechado. Não sei se vai ter alguma trilha pra eu passar aqui. Eu tô arrepiado. Existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Aquela criança que estava pedindo por socorro aqui, poderia estar entrando em comunicação comigo? Olha como é que veio a mexer, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha, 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 olha. Cara, olha que estranho isso aqui. Olha essa parte do chão. Diga algo aqui pra mim, eu peço. Não tem como seguir aqui, ó. Não tem um caminho, cara, que eu possa. Meu pescoço não tá legal. E olha o jeito que tá tombado essas canas. Olha isso aqui, ó. Não é normal, pessoal. Opa. Se comunique comigo, eu peço. Cara, vocês têm noção? Vocês têm noção, cara, que eu tô exatamente... Talvez um pouco. Diga algo aqui pra mim. Opa, fez barulho aqui. Entre em comunicação comigo, o que há aqui no local? Cara, foi impressionante, pessoal. A comunicação daquela criança gritando aqui, cara. E olha isso. É como se fosse um buraco, tá vendo?
Mas é um buraco. Uma pegada, algo do tipo, tá vendo, pessoal? Olha isso. Rapaz, tem algo aqui próximo de mim aqui. Se comunique comigo, eu peço. Pouco cheiro, tá um odor horrível, cara. Eu vou fazer o seguinte, deixa eu abaixar aqui, certo? Tô pegando o aparelho, certo? O K2, ok? O aparelho tá ligado, deixa eu mostrar aqui pra vocês, certo? Pra aproximar aqui, opa, parece que já deu toque aqui, hein? Como? Olha isso, cara, próximo, eu falei, pessoal, tinha algo próximo aqui, ó, olha isso, ó. Espero que esteja pegando, porque a lanterna aqui é um pouco longe, ó, tá vendo, pessoal? Tá, ó, tô agachado aqui segurando o aparelho, certo? Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, impressionante. Impressionante. Ai, cara do céu. Ah, ai, minha nossa. Ah, ah. Cara, você é louco. Cara, não tinha nada do meu lado. Estourou tudo, cara. Cara, olha isso, gente. Deixa eu desligar o aparelho aqui, ó. Oh. Ai, meu nosso coração vem na boca. Cara, impressionante, pessoal, impressionante, cara. Cara, não tinha nada do meu lado. O canavial estourou, pessoal. O canavial estourou pra cima de mim, cara. Vocês têm noção? As canas estouraram pra cima de mim, cara. Parece que a lanterna de testa já até já era. Ai, cara. Ai, minha nossa. Cara, eu não sei mais nem por onde eu vim aqui agora. Você é louco? Opa! Dá uma olhada naquilo. Dá uma olhada. Olha lá. Olha lá, ó. Cara, não sei se tá pegando, espero que a câmera tá pegando, tá tudo. Tá vermelho lá dentro, cara. Tá vermelho lá dentro, pessoal. Olha isso. Parece que tá tudo escuro, não dá pra ver, cara. Mas tá vermelho. Tá vermelho, eu acredito que as velas estão acesas lá. Ah, vou ter que me enroscar aqui de novo. Ai, minha nossa. Olha isso. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa, olha isso.
Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Impressionante. Sem dúvida, cara, você é louco. E olha aqui, olha aqui, cara. Olha isso. Dá uma olhada nisso aqui. Olha isso, pessoal. É impressionante, mano. Olha aqui, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô enrugado, cara. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Olha aqui, eu tô enrugado, ó. Enruga o couro até das canelas aqui, pessoal. Vocês não tem noção. Vocês não tem noção. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Eu sei que vós estáis próximo a mim aqui. Escuta pra cá, escuta. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. É você que está aqui, que gritou mamãe e papai? E olha essa vela tombada aqui, pessoal. Olha isso. Olha essa vela tombada. Opa, passou algo aqui, ó. Cara, passou algo aqui? Vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso aqui, ó? Passou algo aqui, cara. Passou algo aqui nesse canto aqui, ó. Exatamente aqui nesse canto. Cara, eu lembro disso, cara. É muito antigo, pessoal. Isso aqui é muito antigo, ó. Coisa aqui, cara, os bichos me atacando. Nessa aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Thank you.
Ai, nossa. Olha isso. É impressionante. É impressionante, olha aqui. Opa, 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 cara, tá estralando. Cara, olha isso, cara, impressionante, impressionante, pessoal, cara, dá uma olhada. Cara, você vou. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, pessoal. É isso, tá feito. Escuta. Olha isso, olha mexendo, olha a forma que tá mexendo, cara. As duas portas, cara. Dá uma olhada nas duas portas, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso, cara. As duas portas mexendo, cara. Cara, tá vindo muita abelha em mim aqui, ó. Cara, é isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Yeah.